Tinha uma bateção no carro quando eu tava andando, fazia uma bateção. Tipo um barulho assim barulho de pivô. E eu olhava aqui dentro, no banco, não tinha nada batendo, Agora eu vim olhar aqui, essa capa do amortecedor soltou, ó. Ela que ficava fazendo barulho, ó. Ela ficava balangando aqui, ó. E daí conforme se passava nos buracos, ela ficava fazendo barulho. O que eu vou inventar aqui? Pelo que eu olhei do outro lado, a impressão que dá é que essa parte aqui é colada ali em cima. Não sei se é mesmo, mas dá a impressão. Mesmo que não seja, para mim não precisar mexer com muita coisa, que tirar a roda e tal, eu vou colar essa parte ali em cima com cola de para-brisa. Vou colar aqui, vamos ver se vai dar certo. Eu peguei a cola do tubo aqui com essa lâmina de estilete e coloquei em cima ali, ó. Coloquei ali, fui passando assim, e agora eu vou subir lá e calçar e deixar secar. Deu certo, coloquei a cola lá, ficou parado aí no lugar, colado lá em cima. Antes de colar, esqueci de falar, eu limpei com álcool isopropílico, né, no estopo. E daí coloquei a cola e colei lá. Agora vamos deixar secar aqui. E daí vou mandar com o carro pra ver se vai soltar de novo ou não. Mas eu acho que não, acho que resolveu agora. Beleza? Fica aí então a ideia. Ando aqui, esses tempos atrás, eu troquei os pivôs da suspensão dianteira do Siena. Esse aqui e aquele lá. Mas o que acontece? Quando o pivô é original de fábrica, que nem era desse carro aqui, ele não era assim com esses parafusos. Eles eram rebitados aqui na bandeja. Então o que acontece? Para você trocar quando é os pivô original, além da... não vou falar foder, né? Aquela ferração que é de você soltar essa parte de cima dele aqui, você ainda se ferra, para não falar se for, para soltar os rebitos de baixo. Então você tem que fazer, você tem que tirar toda a bandeja daqui. Não é difícil, só que dá serviço. Tem que soltar esse parafuso, tem que soltar outro aqui atrás, tem que soltar um que vai ali. Mas dá pra fazer. Esse óleo aqui eu sei o que é que tá vazando. Que tá vazando do suspiro do motor, lá da garrafinha que eu coloquei lá. Não é nada demais. E daí beleza, daí eu troquei, né, os pivôs, tem que tirar a roda, né, claro. Aí eu troquei os pivôs, daí agora quando eu tô andando com o carro ele tá fazendo tec. E eu fiquei com medo que tivesse alguma porca afrouxando ou algum parafuso quebrado aqui. Pivô tem que ficar esperto com tudo quanto é carro, porque é um troço muito perigoso. Se isso daqui quebrar aqui ou aqui, a roda cai. E o acidente é certo. Então tem que sempre ficar esperto com os pivô. Pelo que eu tô olhando aqui, parece que tá tudo certo. Os pivôs estão bem bons ainda, tem tudo no lugar. Não sei o que é o estalo que eu escuto às vezes. Tenho que dar uma examinada melhor. Mas fica aí só pra uma dica pra sempre cuidado dos pivôs do carro. Qualquer carro. Aquele ali então, pior ainda. Chevrolet com pivô, famosa, né? Tem que cuidar.